Salve, salve, amigos da Hora do Som Alto, trazendo para vocês hoje um veículo muito bacana como exemplo para falar um pouquinho sobre o nosso sistema de instalação de Apple CarPlay e Android Auto, né? A famosa conectividade do smartphone na tela original dos carros. Bom, o veículo de hoje aqui é uma Porsche Macan S 2015, tá? Esse carro aqui ele já tem esse rádio completo, né? Que é a central multimídia dele, com o sistema de rádio MFM, Bluetooth para ligações e músicas, e já tem uma tela integrada também. Nós trouxemos para a central original, sem trocar tela, sem trocar rádio, nada. Mantendo tudo que é original do carro funcionando, que eu vou demonstrar na sequência para vocês, e integrando a plataforma de conectividade de smartphone. Caso você utilize um iPhone, por exemplo, como eu estou reproduzindo aqui, ó, o Apple CarPlay na tela, caso você utilize também um Samsung, um Xiaomi, enfim, Android Auto compatível também através da nossa peça, certo? Tudo que é original do seu carro vai continuar funcionando. Então, por exemplo, ó, vejam só que bacana aqui. Eu vou vir aqui na função rádio, né? Posso utilizar volume, posso utilizar o volume aqui do volante também. Então, tudo que é original do carro continua funcionando. Nada disso foi perdido, foi tudo preservado. As funções aqui que alguns veículos possuem também, né? De seletores do carro, demonstrativos aí de consumo, tração, híbridos, enfim, tá? E você consegue, em paralelo ao rádio original, trazer aqui a solução do Apple CarPlay ou do Android Auto, certo? Então, tudo que é do seu carro continua funcionando, acrescentamos a conectividade do smartphone. Caso o seu veículo seja uma BMW, uma Mercedes-Benz com telas flutuante, caso você tenha um Audi, por exemplo, A4, Q3, enfim. Então é um sistema que é compatível com diversas montadoras e diversos modelos de veículos. E aí, direto por toques na tela, no caso deste carro que é touch, no caso de outros carros, o comando seletor é aqui embaixo, né? Os comandos do iDrive, por exemplo, BMW, Mercedes-Benz e Audi. Mas a integração é, como você controla o seu rádio, você vai controlar o sistema de conectividade de smartphone, certo? Então, você consegue trazer para cá, por exemplo, mensagens de texto, SMS ou WhatsApp, ligações de telefone ou de WhatsApp também, músicas, Spotify, Deezer, Apple Music, rádios internacionais, por aí afora, e os sistemas de navegação, por exemplo, Google Maps ou Waze, aquele que for de sua preferência. Você consegue utilizar direto na tela do carro, então, por toques na tela do veículo ou comandos do rádio, essa conectividade de smartphone. Legal, estamos localizados aqui na rua Francisco Alves, número 166, na Vila Romana, Zona Oeste de São Paulo. Temos kits para instalação em nossa loja e kits para envio também. Caso você more em outra cidade mais afastada, no estado de São Paulo ou em outros estados do Brasil, manda para nós o seu veículo certinho, informações do carro, e a gente vai montar o kit para você poder fazer aí a solução de conectividade a bordo da sua central multimídia direto na sua cidade. Legal? Arte Som Alto, agradecemos a todos vocês.